Você quer participar do maior grupo de descontos em tecnologia do Brasil? Venha para Desconto Gamer, a melhor equipe de especialistas que vai te ajudar a adquirir o que você mais precisa. Então, tá esperando o quê? O link para fazer parte deste grupo está na descrição e no comentário fixado logo abaixo. Fala aí, pessoal, tudo bem? Aqui quem está falando é o Plankton. Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. E o vídeo de hoje a gente vai trazer o jogo Gel Jelly. Sim, o jogo que ele foi desenvolvido pela F-Mode. Ele está disponível agora para PlayStation 5. Vamos testar ele aqui, saber como funciona. E se é a sua primeira vez aqui no nosso canal, cara, vou pedir para que você faça o seguinte: você vai fazer aquele combo que eu peço em todos os vídeos aqui no canal. Você vai se inscrever no canal, clicar no gostei, clicar no sininho para ativar as notificações para não perder nenhum vídeo aqui no canal e também vai compartilhar aquele vídeo, esse vídeo aqui nas suas redes sociais e também nos seus grupos do WhatsApp e do Telegram, valeu? Fazendo isso, você vai ajudar bastante o nosso canal para que ele cresça cada vez mais e ele vem crescendo com a ajuda de vocês, tá? Então, pessoal, sem muita conversa, Gel Jelly, acabei de instalar agora, vamos testar o jogo, ver do que se trata. Solta a vinheta aí e vamos para o gameplay. Estamos de volta, pessoal. Gel Jelly, não faço a mínima ideia do que seja esse jogo aqui. A F-Mode, ela mandou um jogo aqui pra gente poder testar aqui. Então vamos testar, né? A gente pega, senta aqui e testa o jogo. Vamos ver o que tem aqui em settings. Tem um controle de volume, mas o som ele tá tranquilo, não tá tão alto, então dá pra jogar tranquilo. Vamos jogar aqui a campanha. Laboratório, base. Fábrica. E lado de fora. Bora lá. Vamos lá. Que é isso aqui? Ah, ele anda pulando. Não, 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 não. Calma aí, não. Restart, restart. Retri, retri, retri. Tá. Não! Não, eu quero pegar o diamante. Eu tenho que. Ah, eu tenho que botar para. Ah, é pra frente, calma aí. É pra frente. Isso. Tem que ser na. Boa. É meio complicado o controlezinho aqui. Só joga só com analógico. Opa, cuidado. Relembre de coletar os diamantes. Boa sorte, tá?
Depois que pega o jeito aqui, a gente vai embora, ó. Pô, meu amigo, depois que pega o jeito aqui, meu amigo, tu vai embora, tu vai embora, tu vai embora. Agora eu peguei mais ou menos. Eita, agora. Agora começou a complicar, hein? Começou a vir espinho. Quando começar a vir espinho embaixo e em cima, que eu acredito que eles vão colocar, né? Ai, morri. Então, esse aqui tem que chegar mais pra pontinha. Ah, morri. Ah, não. Droga, calma aí. Não, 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 bora. Ah, não. Pior que eu não tenho nem como cancelar. Depois que deu o totalzinho no controle. Como é? Ah, tá. Ah, aquele modo ali é o modo mais difícil. Ai, não. Bora cair aqui. É, vou arriscar não. Deve ter um ângulo certinho ali. Ah, não. Ah, escorreguei. Ah, não. Ah, não pode ser muito. Boa, boa, boa. Muito bem, muito bem. É um joguinho que precisa de um pouco de precisão. Me lembra um pouco. Eita, agora já tem tiro já.
Boa, boa, boa. Consegui passar. O importante é isso. Não tomei o tirinho ali. Agora vai vir tirinho com espinho. Ah, o negócio. Ah, ó, o ângulo do negócio. Calma aí. Caraca, tem que ser no tempo certo. Morri. Não dá para olhar para cima lá. Não, tem que ser um pouquinho antes. Ah, não. É tudo um tempo certo, ó. Tudo um time certo. Ai, caraca. Ó, atenção, atenção, cara. Bora. Consegui, caraca. Tô suando aqui, gente. Estou suando aqui. Ah, não. Ah, droga. O que eu falei que ia vir? Amigo, vamos lá, vamos passando. Cara, muito difícil, mano. Tá. Sai tranquilo, sai de boa. Agora começa.
Ah, morri. Bora aqui. Ai, não, não, não. Ah, não. Finalzinho, mané. Aqui foi, tranquilo. Ai, não, ali é muito. Ali é, ah, ali é mais baixo o teto. Ah, morri. Ah, droga. Jogo que é pra dar rage, hein? Mais um jogo da série dos reis, hein? Não, ai... Ai, calma, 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 calma. Ai, quase. Cara, tô suando, gente. Ainda bem que eu não botei a câmera. Que foi? Ah, não, pulei muito alto. Volta, volta. Ai, droga! Cara, tá difícil, hein? Ai, não. Quando eu cair na pontinha ali, eu.
Finalmente, caraca, depois de tanto sofrer nessa fase aqui. Caraca! Que sofrimento, que sofrimento. Tô suando. Pessoal, vamos pra tela principal lá, pra gente fazer as considerações finais sobre esse jogo, que é bastante divertido, mas dá bastante rage, tá? Estamos de volta, pessoal. GeoGelli, cara, joguinho, ele é até interessante, é legalzinho de jogar. Ele lembra muito esse joguinho de celular, entendeu? É muito esses jogos mobile, celular. Mas ele tá aí disponível aí pra gente, então vamos testar e jogar ele aí. Já o GeoGelli eu tô testando aqui no PlayStation 5 e o jogo já está disponível pra vocês. Agradecer mais uma vez a F-Mode por ter nos enviado a chave do jogo pra que a gente pudesse mostrar o jogo aqui pra vocês, tá? Então, pra você que ficou até o final aí e não fez aquele nosso combo que eu peço em todos os vídeos, cara, tá esperando o quê? Faça logo esse nosso combo pra que você seja uma pessoa muito mais feliz. Você vai se inscrever no canal, clicar no gostei, clicar no sininho para ativar as notificações para não perder nenhum vídeo aqui no nosso canal e também compartilhar esse vídeo nas suas redes sociais e nos seus grupos de WhatsApp e do Telegram, valeu? Então, um forte abraço a todos e até o próximo vídeo.